Fala aí, raposada! Beleza? Eu sou o Raposo Verde e estamos aqui de volta com mais um vídeo da nossa série do LEGO Harry Potter do primeiro ao quarto ano na versão HD Collection PlayStation 5. E galera, hoje eu tô muito animado pra gente começar a fazer o 100% das fases. E é o seguinte também, outra coisa, deixa eu ver se aparece aqui. Aparece o chapéuzinho do lado do dinheiro, galera. Ali do lado do dinheiro, né? Lá embaixo tem ali o dinheirinho passando ali dourado, né? Enfim, do lado tem o chapéu. O chapéu lá de classificação, que eu não lembro o nome dele, tá 58%. E aquela ali é a porcentagem total do jogo, já estão com 58%. Isso me deixou muito animado. E vamos lá começar aqui a fazer as fases. Por quê? Porque eu, burro, como eu sou sempre, não reparei que lá em cima, no meio da tela, lá em cima, olha lá pra cima no meio da tela, tem ali, galera, personagens na fase também pra ser desbloqueado. Eu não achava que tinha, porque eu não tinha observado essa coisa ali, né? E tem, galera. Então a gente vai ter que fazer o 100% das fases para desbloquear personagens. Então vamos começar aqui, obviamente, pela primeira fase da primeira história, que a gente vai desbloquear um personagem muito importante que eu vou falar no próximo vídeo. Simbora lá! Jogo livre. No caso, eu imagino que, como todos os jogos LEGO, você pode selecionar qualquer personagem que depois o próprio jogo vai te ajudar com os personagens que faltarem, né? Eu vou colocar aqui, deixa eu ver... Bom, eu vou colocar o próprio Harry aqui, né? Depois a gente vê o restante. Aliás, esse Harry tem todos os feitiços? Ah, não, ele já tá ali all, né? Ou não, sei lá. Enfim, vamos colocar o Harry. Simbora. Lembrando que essas fases 100% eu vou cortar as cenas. As cenas a gente já viu durante o modo história. E, na verdade, o próprio jogo já cortou. Já fizemos o 100% do dinheiro porque estamos com o multiplicador. E eu estou aqui também com algumas coisas ativadas aí dos blocos vermelhos que vai ajudar a gente, tá? Então tem algumas coisas aí que já vai ser ajudado pelos blocos vermelhos. Deixa eu trocar aqui. Leviosa, que é a magia mais importante aqui desse jogo. A velhinha se explodiu e quebrou aqui pra construir alguma coisa. Aliás, essa aqui é a fase número 1. E eu esqueci de ver o nome dela. Qual que é o nome dessa fase? Não, não dá pra saber. Não sei se é aquele ali embaixo. Ali embaixo tá The Magic Begins, né? A magia começa. Não tenho certeza, tá? Aqui tem uns copos pra manipular. Tem coisas que você manipula que não tem nada a ver, mas é bom você mexer em tudo. Como eu não tenho todos os detectores, é melhor mexer em tudo. Sera aí, não é vocês, não. É ali o copo. É o copo! Ai! Aliás, não é o copo, são as canecas que estão aqui, ó. Aí, pronto, canecas. Organizamos as canecas. Sai daí, meu filho. Não me atrapalhando. Aqui tem outra vela. Boa. Calma lá. Calma lá, calma lá, calma lá. Boa. E tá ali a primeira parte ali do brasão das casas, né? Pronto, consegui pegar. Um de quatro, né? Aqui tem as cadeiras. Eu acho que as cadeiras não vai fazer nada, mas eu tô querendo mexer nelas pra ver. Não vai fazer nada não, galera. E aqui um copo. Eu acho que o copo não vai fazer nada. As mesas aqui eu acho que também não, mas vamos testar. Ali também não. Ali também não. Aliás, aqui precisa fazer alguma coisa pra gente conseguir subir, ó. Ah, é só usar o Leviosa. Aí a gente consegue subir. Aqui nessa porta não dá pra entrar. E aqui tem este item. Pera lá. Aliás, aqui tem o que pra pegar? Tem apenas os brasões das casas ali, o estudante de perigo e os personagens, né? Eu só não tenho detector dos personagens e o estudante. Encaixou. Aqui não tem nada. Beleza. Tô vendo alguém em perigo? Não, não tem ninguém em perigo aqui, aparentemente, né? Acho que eu uso muito essa palavra, mas tudo bem. Vamos lá. Aliás, aqui dá pra trocar os personagens. E esse personagem aqui, Grifook, acho que é Grifook o nome dele, que é o do banco, ele é um dos que vai ser desbloqueados, galera. E ele é importante pra uma das coisas que a gente precisa fazer aí no mundo aberto, tá? Muito bem, abriu ali. Antes de eu continuar, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui suspeita. Não tem nada, beleza. Beleza, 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 beleza. Vamos ver. Caixinha aqui. Aqui tem alguma coisa, ó.
Falei ali. Ah, falei com ela, ela me deu ali, ó. Ela ou ele, né? Me deu mais um brasão. Eu tô chamando de brasão, mas não sei se é brasão, tá, galera? Aqui não tem nada, beleza. E aqui... aqui tem alguma coisa, ó. Uma máquina de limpeza. Tem que limpar algum lugar aqui, ó. Eu não sei onde é, tá? Então eu tô voltando pra conferir. Parece que não é aqui. Tem que limpar algum lugar. Pera lá, pera lá, pera lá, pera lá, pera lá. Onde é que eu tenho que limpar aqui, meu amigo? Tem que limpar algum lugar aqui. Pera aí. Ué? Sei lá, galera. Daqui a pouco eu tento achar onde tem que limpar aí. Vamos lá, meus amigos. Eu tive que fazer uma pausa aqui, mas simbora. A limpeza eu ainda não sei onde é que vai ser, então é melhor a gente deixar a limpeza pra depois, quando eu achar onde é que tem que limpar, né? Eu acho que não dá pra entrar em nenhuma dessas casas, aparentemente, né, galera? Eu acho que não. Bom, tem essa mesinha aqui em cima. Ah, o estudante tá ali, ó. Já achei o estudante. O estudante eu achei, ó. Desce aí, menino. Ô, menino. Ô, menino. O menino não quer descer, galera. Ah, não. Eu que tenho que subir aqui pra ajudar ele. Nossa, que legal. Ele ficou corajoso depois que ele viu a gente aqui em cima. Super legal. Era isso que eu tava querendo mesmo. Tem uma tesoura que não vai dar nada, né? Beleza. Calma lá. Aqui tem alguma coisa. Beleza. Aqui tem alguma coisa pra construir. Vamos aos poucos, porque eu não sei tudo. Aqui é pra pular pra pegar alguma coisa, hein? Calma aí. Sai daí, gente! Tem um gato aqui, ó. Sei lá, galera. Eita! Peraí, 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 peraí. Lumos! Ah, mas vai ficar aí pra sempre. Vamos lá. Tem aqui uma flor. Peraí. Coloca aí, Harry. Pronto. Carrinho de sorvete. Picolé. Aqui é pra poção. Poção de explosão. Não sei se é de explosão, galera. Eu tô brincando, tá? Tá faltando mais um item, que é a aranha que está aqui, ó. Prontinho. O que mais temos aqui? Aqui, ó. Pra limpar aqui, ó. Pronto, agora eu sei onde tem que limpar. Agora eu sei onde tem que limpar. Vem comigo. Cadê o negócio da limpeza? Tá aqui. Vambora, vambora, vambora. Agora eu já sei onde tem que limpar. Eu só não sei pra aquele negócio ali de pular, galera. Eu só ainda não entendi ele. Limpa. Limpa. Limpa, só mais um. Haha, mais um dos brasões da casa. Eu não sei qual que é o nome desse troço aí. Eu tô chamando de brasão das casas, né? Acho. Calma aí. Acho que conseguimos tudo. Eu só não entendi esse aqui, galera. Esse aqui é o único que eu não entendi. Enfim, vou adiante, vou adiante, vou adiante. Vambora. Vamos trocar aqui. Esses aqui são os personagens que estão disponíveis. Tem bastante personagem, hein? Temos que usar o Hagrid aqui, que ele tem super força, né? Pra abrir, vamos para dentro do banco. Já aqui dentro do banco, vamos ver o que nós temos que fazer. Tem bastante grana dentro do banco. É óbvio, né? É um banco. Tocamos ali o alarme. O relógio, né? Não é alarme, é o relógio. Aqui tem uma caixa, livros. Opa! Temos que acender as luzes. 2 de 8.
Tem mais uma aqui. Vai, Harry. 3, 4. 4 aqui do lado. 5 ali. 6 aqui, ó, que eu já tinha visto. 7 e 8 lá na frente. Belê, belê, belê. Belê, belê, GG. Belê, belê. 7. Vai. 8. Eu ganhei dinheiro, já tinha feito isso? Como assim, galera? Eu ganhei dinheiro. Que é isso, meu amigo? Não, isso não tá certo, não. Ah, tem alguma coisa pra construir aqui. Mais uma mesa pra pulo aqui, ó. Pra pulo não, pra levitação, aliás, né? Ih, não dá em nada. Tem aqui tochas. Deixa eu ver se as tochas têm alguma coisa a ver. Aparentemente, não. Livros também não. Enfim, né? Vamos aqui, ó. Reducto. Abri a passagem. Leviosa. Não sei se é bem o Leviosa que vai ter que usar, mas... Na verdade, é a super força de Hagrid. Pronto, mudou de lugar ali. E pegamos o último brasão. Tô chamando de brasão por enquanto, tá? Até eu saber o nome verdadeiro. Deixa eu olhar de novo aqui pra ver se ficou alguma coisa pra trás. Tem alguma coisa aqui pra controlar. Uma borboletinha. Que nada aconteceu. Aqui também tem outra, tem outra. Tem muita coisa pra controlar que não faz o menor sentido. Você controla, mas não dá nada. Aqui com... este senhor, tem que falar alguma coisa aqui com ele. Ah, no caso seria só pra ele ficar na equipe. Seria o caso dele ficar na equipe. Abriu? Ué? Pronto, agora abriu, galera. Vou trocar aqui para o Harry. Que reducto. Personagem. Boa, Mr. Olivaras. É o Sr. Olivaras, né? Aqui também tem alguma coisa. Aliás, aqui tem um carrinho. Seria pra recolher os livros? Porque tem bastante livro por aqui. Não, não, não. Explode o carrinho, não. Explodiu o carrinho. Ah, ele tá preso por causa dos livros. Peraí. Peraí, livro. Ai, livro. Pronto, foi. Tem que fazer alguma coisa com esse carrinho. Não é os livros. Não, carrinho, dá... Dá ré, carrinho. Pronto, foi. Quer dizer, mais ou menos. Galera, pensa num carrinho ruim, é esse aqui. Olha, eu não faço ideia do que tem que fazer com esse carrinho. Ó, tem um negocinho aqui na frente do pessoal aqui. Será que é isso aqui? Pode ser que seja. Deixa eu ver. Vamos fazer o teste. Não. É porque eu tô achando que tem que recolher alguma coisa com esse carrinho, mas eu acho que, na verdade, é só pra tirar ele da frente, aparentemente, né? Mais um personagem. Tom the Innkeeper. Innkeeper, sei lá. Vou trocar aqui para o Hagrid. Colocar Hermione. Aliás, tem como abrir ali, ó. O senhor Grifuk. Acho que é Grifuk o nome dele. Tem peças aqui. Vamos trocar para Hermione. Ô, Hermione. Vamos construir um quadro. Aliás, o que tá faltando é um personagem, que não marca ali, né? Os personagens são 3 por fase. Tá faltando só um personagem então, galera. Aparentemente.
Novamente falando aparentemente. Eu tenho que achar o sinônimo de aparentemente, né? Vamos lá. Certo. Uma nova etapa se inicia. E tá me parecendo que os personagens estão sempre nesses baús. Vamos ver se tá aqui, ó. Se tiver aqui, a teoria vai estar quase certa. Exatamente, ó. E é o Grifook. Então os personagens, ao que parece, né? Pra não falar a mesma palavra de novo. Ao que parece, eles vão estar sempre nesses baús aí. Parece, né? Parece. Vamos girar aqui. Aqui nós temos tochas. Que não fazem nada. Uma caixinha aqui. Peças. E um negócio pra pular aqui, ó. Na verdade, pra levitar. Que não dá em nada. Vassouras. Cabeça do dragão ali. Na verdade, eu acho que já acabou, galera. Deixa eu fazer o seguinte, deixa eu fazer o seguinte. Eu ia pular a cena aqui, eu ia pular aqui já, mas é melhor não, porque tem Lego que às vezes quando você pula, quando você simplesmente salva e sai, ele não contabiliza que você fez o 100% da fase, tá? Então é melhor a gente ir até o final. Vamos até o final. Beco diagonal, voltamos. Agora tá indicando pra ir pra cá. Deixa eu ver se alguma coisa mudou. Não. Conseguimos! Conseguimos! Senhor Olivaras desbloqueado, o Tom the Innkeeper, sei lá como é que fala o nome dele, e o Grifook, que no próximo vídeo eu vou explicar a importância dele, tá? House Crest. Muito bem. E o 100% do dinheiro. Estudante perigo. E um bloco de ouro por cada uma dessas tarefas, né? Ó, do House Chest lá, True Wizard, que é o dinheiro. Estudante perigo. E sair do nível. Acho que está 100% agora, galera. Vamos dar uma olhada, né? É a primeira vez que eu tô fazendo uma fase 100%, então quero dar uma olhada. Ter certeza que tá tudo certo. Peraí. Vamos aqui. Só pra eu ter certeza, rapidinho. Ó, personagem, um negocinho ali e o dinheiro. Eu só achava que depois que ficar 100% ia ficar colorida a foto, mas não fica colorido, não. Então, tudo bem. Galera, é o seguinte, esse vídeo vai ficando por aqui. Vamos continuar no próximo. Se você gostou, deixa o like, se inscreve, ativa o sino. Me segue lá no Instagram. Um grande abraço, até o próximo vídeo. Valeu!